de agosto de 1825. Foi junções de bandas, de duas bandas que existiam aqui em Pindas, acabaram as bandas, os músicos se uniram e se formaram, e formou a Corporação Musical Técnica. E a banda, na época, assim, reunia na beira da esquina e vamos tocar, cada um puxa uma música, você puxa uma música, a gente vai atrás. E assim que funcionava por muitos e muitos anos. Ela faz parte e eu acho que sempre vai fazer parte da cultura, não tem como, né? Eu acho que uma banda, se ela tá hoje, até hoje, bicentenária, não é à toa, né? Ah, eu sinto muito honrada de fazer parte da banda, porque, como fala a dona Júlia Samartim, a historiadora, a banda anda junto com a história de Pindas. Quando era criança, eu adorava a banda. Tenho 6, 7 anos, a banda saía tocar em eventos, na prefeitura. Onde que ia, eu estava atrás da banda. Até o meu apelido era Mirão da Banda, né, que a turma tratava. Hoje, com mais jovens estando na banda, o repertório muda, tudo muda, vai atualizando tudo. E eu acho que essa mudança começou a partir do Marcos, não é? O Marcos, que veio trazendo mais novidade, que estudou muito também para poder estar trazendo um repertório diferenciado da banda, mais atualizado. O pessoal tocava as coisas muito antiga, que não atraía, na verdade, não atraía os músicos jovens. E a banda estava acabando. Então eu comecei a trazer repertórios novos de lá, novas ideias, novo formato, novos instrumentos. Eu trouxe de lá pra cá, foi quando dei a reviravolta à banda. De lá pra cá, acho que faz assim 14, 12, 13 anos que eu estou na frente da banda. O meu pai, ele tocava na banda. Aí quando começou o projeto Aprendiz em 2009, eu fiz o teste e passei. Aí eu fiquei na banda de Aprendiz e depois, acho que faz uns 3 anos, eu tô na banda Terra. Ah, fiquei bastante lisonjeado, né, por tocando numa banda que já é centenária, a mais velha do Brasil.